Andai bene. Este... Disco instantâneo. O Marcos é um rapaz de futuro. Tem cartão Bradesco instantâneo. Bradesco, esse é o banco. Thank you.
Estamos na força da beleza. Está com você. Uma realização do Shopping Center Lapa. Presentes com espírito de Natal. A Marca do Ódio, minissérie em 5 capítulos, estreia nesta segunda, 10h15 da noite. Para suas compras de Natal. O seu prazer de comprar é o nosso prazer de servir. Morumbi Shopping, o shopping completo. Vai deixar você sem palavras. Thank you.
Vertical Blinds Columbia no ambiente. Dispensa qualquer comentário. Paulo de la Santa. Paulo de la Santa. Paulo de la Santa. Linha da Abolição. Agostinho. Índia do Brasil. Genésio. Edviges. Benjamin. Ivete. Pedro Ernesto. Marília. Cordeiro de Deus. Dodô e Dedé. Demerval Parente. Lilba. Vidigal. Vilma. Barbosa. Aguinaldo Silva. O Outro. A próxima novela das oito estreia nesta segunda. Pegue a onda da Globo. A partir deste momento, as 43 emissoras que compõem o Sistema Brasileiro de Televisão encerram suas transmissões de hoje. A partir deste momento, as 43 emissoras que compõem o Sistema Brasileiro de Televisão encerram suas transmissões de hoje. Voltamos logo mais com nossa programação. Boa noite.